Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo para vocês aqui. Hoje uma caminhonete aí, tá? Uma F250 versão Super Duty, tá? Fordzinho aí, com motor diesel Cummins. Antes de mostrar para vocês aqui chassi e motor, pessoal, uma curiosidade, tá? Sempre se atentem às etiquetas. Essa caminhonete leva uma plaqueta com a numeração do chassi nesse mesmo local onde está a etiqueta, na porta do motorista, tá? Essa plaqueta vai conter informações de chassi dela, ano, modelo e peso bruto do veículo. Numeração do chassi, pessoal, localizado na longarina, como vocês podem ver aqui, quase abaixo da porta aqui do assento, tá? Só que virado para a parte de baixo da longarina, tá? Passei um giz aqui para dar uma melhorada. Ficou bem mais fácil a visualização aí, porque a longarina é preta, né? Então, se você passar um giz aí, quem fotografa, fica melhor. Para quem tira decalque, é bem simples. Então, tá aí, longarina na parte de baixo, do lado do passageiro. Agora vamos lá no motor dele. O motor também é meio chatinho de fazer. Para quem não está acostumado aí, vai ter até uma certa dificuldade para localizar, pessoal. Motor dela, aí, como vocês podem ver, é um motor Cummins, tá? Diesel, turbo intercooler. A numeração do motor dela, vou ter que subir aqui, tá localizado aqui na primeira, no primeiro vão do coletor, tá, pessoal? Você olhando o carro, a caminhonete de frente, vai estar do lado esquerdo, tá? Lado esquerdo. Tá vendo aí, pessoal? No primeiro vão, tá, do coletor. Vocês vão visualizar a numeração, é uma numeração pequena até, tá? Eu tive que efetuar uma limpeza ali também, porque o bloco estava pintado de preto. Mas tá aí. Numeração. Se olhar no coletor, como vocês podem ver, tá no primeiro vão. Para quem nunca fez aí, vai ter uma dificuldade em localizar, mas acho que com o vídeo aí vai dar para ajudar mais vocês aí. Tá aí, pessoal. Localização de chassi e motor da F250. Pedi o favor para vocês aí curtirem o vídeo, tá? Se inscreverem no canal e ajudar a gente a manter o serviço aí. Um abraço a todos aí, até o próximo vídeo.